Abre, mano. Calma abre. Aí, mano. Calma aí, vamos mano. Vamos trocar ideia. Pera aí, mano. Só relaxa, só não, relaxa. Pera aí, viado. Não calma é aí, aí, mano. Calma não, aí, vou mano. Vou pegar esse cara, viado. Mano, ele acabou com o pneu do meu carro, viado. Filha da mãe, mano. Ele acabou com a minha faca, velho. Fica tua... Mano, você tá preocupado com a sua faca. É sério isso, irmão? Não, pera, pera. Eu já falei pra parar já, mano. Vai, vai, não, vai. Não. Peraí que eu falei. Peraí. Sério. Olha que ideia. Não. Chega. Agora eu vou ter que intervir. Você vai pagar o barulho. Peraí, peraí. Peraí. Deu já. Abre, mano. Calma aí, mano. Vamos trocar ideia. Pera aí, mano. Só relaxa. Pera aí, viado. Calma aí, mano. Vou pegar esse cara, viado. Sai, Juliette. Ei, quieta, Juliette. Quieta. Já deu, mano. Mano, eu não fui eu que tirei o cabo da vela da moto dele, ele irmão. Ele jogou merda no cara. O cara tava tirado do cabo, é isso. Alguém mano. Tirou a vela do. O cabo da mano, vela do. Mano, foi o Josh, mano. Foi o Josh eu vi, mano. Ele falou, olha que eu vou tirar aqui disso aqui. Depois você filma pra mim ver qual foi essa. Mano, foi o Josh, viado. Você jogou merda no meu carro, mano. Eu já peguei os dois fazendo cagada um pro outro já. Tu já aprontou com ele já e tu já também já aprontou com ele já, mano. Bora. Tá, olha aqui, He-Man. Vamos resolver essa questão. Pera aí, velho. Calma. Vamos resolver essa parada. Eles estão trancando a porta em dois, mano. Juliette, deu. Sai pra lá, vai. Vamos resolver essa parada. Você tá com eles, viado? Não tô com eles, não, porra. Você tá gravando, mano. Tô gravando já, botei pra gravar já. Ei, deu vocês dois aí, ó. Vem aqui ver meu carro, pra você ver. Mas ele rasgou com o quê? Ah, não se mete, mano. Calma. Ei, ô, Gabs. Relaxa, tá suave, relaxa. Já vai se acalmar já, tá bom? Relaxa. Já vai se acalmar já, tá suave. Cadê? Mano, olha o pneu do meu carro, viado. Cala a boca também, vocês dois, mano. Pelo amor de Deus, mano. Deixa eu ver, viado. Porra, viado. Vai tirar aqui. Nossa, o bicho usou minha faca ainda, mano. Quebrou minha filha da a mãe, mano. Tá aqui, olha o tamanho do buraco, irmão. Mano, ele acabou com o pneu do meu carro, viado. Filha da mãe, mano. Ele acabou com a minha faca, viado. Fica tua... Mano, você tá preocupado com a sua faca. É sério isso, irmão? Os dois saíram perdendo também. Mano, perdi uma faca. Isso aí é da minha mãe, tá ligado? Mano, eu perdi o pneu, tá ligado? O pneu era do meu carro, mano. Caramba, mano. O He-Man também tá... Mano, a diferença... Ô, He-Man, pelo amor de Deus, deu dessa palhaçada já, né, mano? Então, pera aí, viado. Suba. Ei, olha aqui. Não. Relaxa, viado. Ei. Não, eu entendi, eu entendo, Gabs. Entendeu? Já entendi. Os dois estão nessa palhaçada já faz tempo já, tá ligado? Um fica fazendo bagulho pra um, fica fazendo bagulho pro outro. Tá suave, viado. Daqui a pouco ele já vai sair daí. Relaxa, ele não vai ficar aí pra sempre. Ele não vai ficar aí sempre, mano. Ele não vai ficar aí sempre aí. Não. Tá cara dele. Mano, você pode arrebentar a cara dele, mas você não vai estragar a minha porta, não vai estragar nada. Ele fez na maldade, viado. Não foi por brincadeira. Oi, Ribeiro. Eles estão funcionando, tu entrava aí. Não, para. Não, papo reto não. Deu. Chega de palhaçada. Oi, He-Man. Hoje tu não vai embora de moto, demorou, mano? Hoje você não vai embora de moto. Tá vendo que tu arrumou pra tua cabeça? Eu não vou embora de carro e você não vai embora de moto, filho. Chama o Uber, caminha. Vai. Deu, graças a Deus, Deus te deu duas pernas, pai. Pra você caminhar aí. Chega, deu. Ei, te vira, irmão. Vem, olha aqui. Por que furou a pneu do cara também, mano? Porque toda vez fica putando comigo, pegou aquela bosta de merda lá, botou na minha cara, ficou fedendo pra caralho você também. Você cagou no carro dele. Não, você botou merda no meu carro, pai. Olha a diferença. Ele arrancou só a vela da tua moto, que é só você colocar de volta. O pneu do carro não tem como ele colocar de volta. Tem como trocar o pneu, né, Gabs? Tem como trocar o pneu, né? Irmão, rapaz, o remendo ali... Meu Deus do céu. Não vai dar pra remendar não, viado. Aquilo ali não vai dar pra remendar não. Do jeito que tá, não vai dar. Olha aqui. Olha aqui o cabo da vela dele aqui pra fora, aqui, ó. Ó. Mas não foi ele, dessa mano, vez não fui foi eu ele, hoje, mano. Mano, eu juro por Deus ele que não foi eu, mano. Comigo. Eu não relei no cabo de vela dessa moto hoje, foi mano. Foi ele sim, gente. Foi você. Vocês ficam saindo aí. Filha da mãe, ó. Fica saindo ali de dentro ali, mano. Relaxa, velho. Relaxa. Ele, mano. Não, relaxa, mano. Ó, olha aqui. Vocês têm que se resolver numa boa, mano. Ficar de brincadeira, palhaçada um pra cima do outro, é toda não, hora a mesma coisa. Mano, eles não mudam, tipo assim, mano, não é nenhuma brincadeira que, tipo, ah, furei aqui, irmão, mas tá ligado, leva na esportiva, vamos pá, tá ligado? Pô, mas eu não fiz nada pra ele, mano. Carro.
tubarão, olha aqui. Tá. Ei, olha aqui. Vou falar a real aqui, vou falar a real aqui, mano. Vou falar a real aqui. Coloca no meu lugar, se fosse tá. Um aqui em cima. Nós é tudo youtuber, tá ligado, mano? Nós exatamente. É tudo, tudo grava o bagulho, tá ligado, mano? Só que existem limites. Existem limites. Exatamente, pai. Pô, é o único carro que eu tenho, tá ligado, mano? É tipo... É a única forma de eu... Ó... Tá, ô Nando, olha aqui também. Nando, você também. Guarde de fanha do caralho. Deu de ficar. Não, vá pro reto, mano. Deu de ficar do lado um do outro. Pra... Chega, mano. Tu tá trancando a porta aí por quê? Tá do lado dele também. Eu tô do lado de ninguém, não, mano. É isso aí, já tá. Olha, mano. Vai fechar meu irmão. Nando, deu, filho. Eu vou meter a faca aqui, rasgar esse mosquiteiro aqui, rasgar o seu. Ah, é, o bagulho aí que vai se ferrar. Aí que vai se ferrar. Mano, papo reto, mano. Tu tá me irritando, mano. Fica de boa aí. Eu fico de boa o quê? Fica de boa, mano. Cadê o tubarão? Você vai levar! Caralho! Não, a minha janela. Ai, cara, pelo amor. Não, papo reto. Tubarão. Tem que estar ficando palhaçado já. Deu, mano. Deu. O Nando quer mais ele também. Uma hora ou outra ele vai ter que sair dali de dentro, tá ligado, mano? Uma hora ou outra esse cara vai ter que sair daí de dentro. Ele não vai ficar 24 horas preso aí, não, mano. Claro que não, mano. Sou eu. Aí vocês pegam e vocês resolvem essa fita aí, tá ligado, mano? Numa boa. Papo reto, mano. Maldade, irmão. Então, mano, aí ele fez na maldade e tu faz outra na maldade pra ele, mano. Duas vezes o cabo de vela da moto dele, irmão. E uma das vezes ele ainda foi lá e tá com merda no meu carro, mano, em cima do telhado. Ô, tá ligado? Tava lavando o carro. Deu. Não, pera, já falei pra parar já, mano. Olha aqui, então. Ó, ele fez pra tudo, faz pra ele. Acabou, mano. Já fica sabendo que vai ter volta, tá ligado, mano? E sou eu que tô te falando. Não, ele tava me xingando ele agora, mostrando dentro do meio. Ei, peraí. Ó, vamos fazer isso. Não, para quieto, mano. Ó, dá licença, Rimei. Peraí. Ele pede desculpa pra mim, eu peço pra ele. Entendeu? Não. Tu aprontou agora pro cara? Sim. Agora tu abriu o jogo pra ele aprontar outra pra tu, tá ligado, mano? Não, ele não tá nem pode fazer alguma coisa comigo. Ah, não tá aí. Tu pode fazer com ele. Eu vou fazer pior, tá? Com ele. Ô, gente. Fazer o quê, é vingativo mesmo, né, cara? É. Que nós tínhamos ali que cabe, que era do Golf do Juan, que eu peguei do patrão escondido também. Mas aquele pneu não tava só murcho? De qual Golf? Do Golf que você tinha de muito tempo atrás, aquele lá que foi pra aquele de 99 anos depois. O Dourado? O Dourado. É. Tava furado? Tava furado. Eu peguei ele, botei lá e botei lá. Era só remendar, né? Agora só remendar. Agora não dá pra remendar, não. A ideia foi dele, eu só ajudei. Então e cadê o do Tuba? O pneu do cara? Cadê meu pneu? Tá guardado. Não. Tá onde? No meu carro ali. Não, botou o carro dele. Duvido. Então demorou. Agora você vai lá e você vai trocar a roda do meu carro. Não, peraí. Peraí, tubarão. Ei. Vamos ver se é real. Vamos abrir lá pra ver. Vamos abrir lá pra ver se é real. A chave da tua moto tá comigo, parceiro. Eu vou dar lá. Não, eu quero ver se é real. Vou mostrar lá. Então vamos ver. Agora pra trocar o pneu, não vou trocar. Não, eu não sei trocar roda, não, mano. Oxe, tu tem carro, não sabe trocar roda também. E minha faca? Então quer dizer que eu que saí no prejuízo ainda. Perdi o pneu que era do outro carro? Pelo amor de Deus. Ainda perdi a porra de uma faca ainda. Falei que esse bagulho é da velha. Ô, patrão, mas é um reais. Eu acho que é um reais. Vai lá e vai e compra. E o pneu? Cadê o meu bagulho? Ah, o pneu, não vou comprar. Cadê meu pneu, mano? O pneu já tava meio furado já também, tá suave. Oxe, o pneu era do meu Golf Dourado, mano. Cadê meu pneu, Rimei? Pneu? Não, tu botou lá. Eu não sei de nada. Na mala. Tem certeza? Não. Vamos ver se tá aqui, Tuba. É aqui. Aonde? Tá aqui, ó. Nossa, mano. Aí você mitou, hein? É esse mesmo? É. Caraca, tá cheio mesmo. Cheguei. Aí, ó, ele. Tá sujo. Correto que ele ri. Colega. Você caiu, nessa. Nossa, agora você merece ter um beijo. Um beijo. Você caiu.
Não, galera, isso foi boa, né? Foi boa, caraca. Eu só não vou ajudar a trocar pneu, porque sempre foi. Você agora. Esse era o pneu que tava lá atrás, lá no fundo lá. É. Cara, filha da mãe, cara. Que saiu prejuízo foi quem? Que saiu prejuízo foi eu. O Juan que tá sem foi faca? Ah, eu que saí sem faca e o pneu que era do carro dourado já foi. Mas também tava zoado já aquele pneu também. Tava na hora de trocar. Não, papo reto. Não, caraca, velho. Papo reto que até nessa eu caí, mano. Papo reto mesmo. Caraca. Você? E é a mesma furação, né, mano? Porque é golfe. Ele, é de golfe pra golfe, é a mesma furação da roda, ó. Coube tudo certinho, tudo espininho, mano. Ó, nenhum dos dois, mano. Nenhum dos dois, tá ligado? Nenhum dos dois vai sair de boa nessa. Puxa, eu foi eu, não. Vocês pai. Mexeram com a pior pessoa que vocês podem mexer nessa casa. Vocês fazer trollagem, mano. Ah, então não, é por pergunta isso pro que Juan. Tem uma marca de mão lá na parede do Juan de graça. É, verdade, viado. Onde? Do pneu. É. Que mão? É. Ali, ó. Ixi, que isso, mano? Menstruou, velho. Sei que isso, lá, mano? Cara. Tá sangrando, mano? Tá sangrando, vazou o mods. Errou. Tá, olha aqui. Deixou o tubo estressado aí, ó. Pronto. Ó, desceu, não vai ficar Chico. Assim. Demorou? Olha. Não vai ficar assim. Isso aqui vai ficar na história, tá? Esperto. Vai ficar na história? Se ele ficar aprontando comigo, vou fazer coisa mais pior pra ele, tá? E olha aqui. Tá, ele nem sabe o que tá se metendo. Tá escutando, tá? Né, pai? Ele nem sabe. Aqui, ó. Tá vendo, né, mano? O bicho é pequeno, mas tá valendo por um 3 hoje já. É pequeno, mas não é pedaço. É, mano, é pequeno, mas não é pedaço. Cadê o macaco? Tá aqui, ó. Passou.